Fui aprovado no concurso da minha vida aos 16 anos de idade. Por esse motivo, quase não participei da minha formatura. Essa é a minha história. Eu sou Leandro Antunes, oficial superior da Polícia Militar do Distrito Federal, professor e mentor do GrãoLine. Nós somos três filhos é, de um casal de servidores públicos daqui do Distrito Federal. Minha mãe, professora. Da Secretaria de Educação, meu pai, bombeiro reformado e funcionário da Secretaria de Saúde, hoje os dois já aposentados. Nunca fomos ricos, mas tivemos sempre um padrão de vida na qual a gente conseguia eles proporcionar a gente uma educação de qualidade. Ao longo da minha trajetória, eu e meu irmão Leonardo sempre estudávamos bem, fazíamos esportes e sempre nos destacávamos na questão de estudo. Nisso terminamos o segundo grau com 16 anos. A gente tinha muitos amigos que alguns eram oficiais da Polícia Militar, então sempre visitavam a nossa casa. E um dia dois deles falaram pro meu pai, para mim, por que, que eu não, por que que nós não fazíamos o concurso na época o vestibular para o CFO, o curso de formação de oficiais da Polícia Militar do Distrito Federal. Então no terceiro ano do segundo grau, no segundo semestre, a gente fazia escola e fazia também o curso Preparatório. E nessa situação, estudávamos, estudávamos, fizemos o vestibular. Meu irmão fez para educação física e eu fiz para o CFO da Polícia Militar. E acabei passando. Foram meus pais e meu irmão mais novo, Luciano, lá no Minhocão, na época, para ver a relação dos aprovados. Me ligaram falando: Poxa, Leandro, você passou, tal. E aí foi, foi algo muito emocionante, algo assim que foi uma realização eu ter passado. Isso daí teve o treinamento do TAF, é, eu tinha 16 anos, eu fazia basquete, joguei até pela seleção aqui de Brasília de basquete e nadava, mas nunca tínhamos essa situação de fazer barra, essas coisas. E nisso meu pai todo dia ia comigo no pistão norte ali de Itaguatinga para que, que eu pudesse correr, treinar musculatura e tudo mais. Isso era de manhã e de tarde. Veio o TAF, consegui passar. E, graças a Deus, entrei no curso de formação de oficiais no dia 2 de abril de 97. Neste período, também não foram só flores que aconteceu, tiveram alguns espinhos. No curso de formação de oficiais, aí verificaram que eu era menor de idade. E nisso eu tive que ingressar com a demanda judicial. Então, passei todo o curso de formação de oficiais com essa demanda judicial. Neste período, no final do curso, no momento em que eu ia, eu ia formar, uma semana antes, chegou o comandante da academia e falou: olha, a sua liminar é para que você curse o curso de formação de oficiais. Agora, para você se formar e para você ser declarado aspirante, você precisa de outra. Demanda judicial. Imagine a minha correria, imagine a minha aflição, mas aí depois, graças a Deus, passou dois dias conversando com os advogados. Os advogados conseguiram conversar com o juiz e o juiz: olha, se ele passou por todas as etapas, fez o curso e, por sinal, saiu com uma boa colocação, não tem por que impedir um jovem talento. Isso foi até na, na sentença ele colocou: de forma alguma a gente tem, vai impedir isso. E Nisso, tem quase 25 anos que eu sou oficial da Polícia Militar do Distrito Federal. Algo muito emocionante foi que, na formatura de oficiais, meu pai me entregou o símbolo do oficial, que é a espada, que ele sempre quis fazer isso, e na formatura foi algo muito emocionante dele entregar a espada para mim. Pela sua classificação, você escolhe a unidade onde você vai trabalhar. Eu escolhi o batalhão responsável pelo policiamento da esplanada dos ministérios e Congresso Nacional. Trabalhei lá durante três anos, fiz muitos amigos, aprendi bastante. Eu sempre falo que a Polícia Militar me ensinou a viver. Eu, que cheguei com 17 anos e agora com mais de 40, me ensinou a viver em todos os sentidos. Depois de trabalhar três anos lá, no policiamento da esplanada, eu fui designado para trabalhar no centro de formação, na época CEFAP, Centro de Formação e Aperfeiçoamento de Praças. E lá, durante as instruções, eu ministrando a aula lá, já era acadêmico de direito, estava terminando a faculdade, e o meu orientador um dia chegou para mim e falou: Poxa, Leandro, é... depois de conhecer um pouco a minha história, e aí, ele falou: Poxa, por que, que você não ministra aula para curso? Eu estou vendo que você, mas por que, que você não ministra aula no Gram? Ele me falou: Olha, você está entrando para um curso extremamente respeitado e que todos vão para lá para efetivamente serem aprovados nos, cursos, nos concursos públicos. Você topa esse desafio? Foi aí que eu topei o desafio de ser professor do Gram Cursos Online. Algo muito pequeno na época, uma sala, um calor danado, algo extremamente, vamos colocar assim, rudimentar algo com as cartulinas, algo com papel, o papel telefone aqueles, aqueles papel brilhante que colocava. Eu acho que eu fui um dos primeiros professores a gravar na época numa sala que mal tinha teleprompter, não tinha nada o que hoje tem uma tecnologia do Gran curso online. Foi algo muito interessante de ver hoje o que o Gran se tornou. Depois de um tempo eu fiquei fora do, do Gran online e agora em janeiro começamos uma nova história uma história de sucesso, eu posso dizer assim, que nesse período agora de pandemia, o tanto de aluno que está estudando com a gente, algo que me deixa extremamente espantado ser assistido por pessoas do Pará, de Minas, do Sul, do Piauí, do Maranhão, é algo assim inimaginável o alcance do Gran Curso Online, ser professor de cursinho, ser professor de curso preparatório é trabalhar com o sonho das pessoas. E é algo surreal poder participar dessas histórias de aprovação de várias e várias pessoas, principalmente aquelas pessoas que sonham em ser policiais e principalmente policiais militares. E depois de um tempo em que eu estava ministrando aula, eu percebi que alguns alunos sentavam na primeira carteira ou então entravam em contato comigo e eu sabia pelas perguntas que eles estavam se preparando, que eles estavam estudando a matéria. Todavia eles não passavam. E um dia eu conversei com eles e eu vi que eles não sabiam estudar. Fui aí que eu parei e durante três a seis meses eu estudei a respeito de preparação como ajudar o aluno, como fazer um acompanhamento individual. E nisso eu me tornei mentor e nessas mentorias, nesses acompanhamentos individuais, eu vi realmente que se tem uma pessoa que faz, é, um nutricionista que ajuda você a emagrecer ou então a ganhar uma massa corporal, se tem uma pessoa, um treinador físico, um personal trainer, por que não ter esse mentor? E nós já tivemos vários resultados mais de mil aprovações de pessoas de alunos que fizeram acompanhamento conosco e tiveram resultados excelentes, algo das pessoas que nunca tinham estudado, mas estudando da forma correta, não perderam tempo e conseguiram aprovação mais rapidamente. Eu sempre falo que eu devo tudo que eu tenho à minha corporação, tudo que eu sou, o que eu tenho hoje, eu devo à Polícia Militar. Graças a Deus hoje eu tenho uma casa própria, sou casado, tenho dois filhos. Tudo que a gente pode proporcionar aos nossos filhos, um dos grandes pilares aqui da nossa casa é a Polícia Militar do Distrito Federal. Sempre alguns professores, né, na sala dos professores, falam: Poxa, Leandro, você não sonha em fazer um, um, um outro concurso? E eu sempre falo para eles o seguinte: Olha, ao longo do tempo, a Polícia Militar eu conheci, me apaixonei e casei. Quem sabe um dia quando eu morrer, que eu possa efetivamente ser enterrado com a bandeira da Polícia Militar do Distrito Federal. Eu sou Leandro Antunes, oficial superior da Polícia Militar do Distrito Federal, professor e mentor do Gran curso Online. Aqui todo mundo pode. Eu sou o Gran. Como mãe de quatro filhos, a assinatura ilimitada do Gran foi essencial, porque ela estava comigo. Aonde quer que eu fosse, o que eu estivesse fazendo, eu podia fazer assistindo uma videoaula, ouvindo um áudio. Tinha um PDF ali para uma leitura rápida, o um cronograma com meu material todo organizado. Meu nome é Bárbara Vale, aprovada em primeiro lugar para o Tribunal de Justiça do Estado do Pará. Eu sou o GRAM e todo mundo pode. A partir da assinatura ilimitada, meu desempenho melhorou. Pela possibilidade que a plataforma oferece de poder acessar todos os cursos, também poder montar um plano de estudo com os professores que mais me identificava, Também a possibilidade de baixar as aulas em PDF e videoaulas, é, para poder assistir offline. E isso foi essencial na minha aprovação. Meu nome é Lucas Macedo, foi aprovado no TRE do Pará. Eu sou grã e todo mundo pode. Se você está vendo este vídeo é porque está em busca da aprovação do concurso público dos seus sonhos. E para isso, vamos ajudar você a aproveitar a grande retomada de editais e oportunidades que já começou. Na nossa assinatura limitada 6.0, você terá o melhor conteúdo e tecnologia 100% focados em sua aprovação para qualquer concurso que você escolher. A carreira que você quiser. Aproveite, por tempo limitado, nossos planos promocionais com até 90% de desconto. São condições exclusivas para você garantir a sua preparação com os melhores. E acredite, até o final deste ano você vai querer ter começado a estudar com o Grã agora. Clique no link deste vídeo e acesse agora. O CURSO foi indicado mais uma vez ao prêmio Reclame Aqui. E o seu voto faz toda a diferença. CURSO JOLAI, quinta vez consecutiva no Prêmio Reclame Aqui, buscando o é Campeonato. Se o aluno fala, a gente para. Opinião e feedback nos motiva. No grande respeito é essencial. A quem será aprovado é real. Educação transformadora e de qualidade para todos é o nosso compromisso. Tecnologia e times de excelência. Cuidando e educando a distância. Só basta você me ligar. Nosso é meu orgulho de cuidar só basta você me ligar Nosso é meu orgulho de cuidar só basta você me ligar Nosso é meu orgulho de cuidar só basta você me ligar Nosso é meu orgulho de cuidar aluno fala, a gente para Opinião e tudo que nos motiva O grande respeito é essencial Aqui ser aprovado é real Educação transformadora e de qualidade Para todos é o nosso compromisso Tecnologia e time de excelência Cuidando e educando a distância Só basta você me ligar nosso é meu orgulho de cuidar, só basta você me ligar. Nosso é meu orgulho de cuidar, só basta você me ligar. Nosso é meu orgulho de cuidar, só basta você me ligar. Nosso é meu orgulho de cuidar. E aí pessoal, bom dia, bom dia a todos. Eu, o professor Leandro Antunes, vamos começar a gravar aí a, a, a nossa matriz e vamos falar hoje sobre ritos, tá? O procedimento na qual vai ter um julgamento de um crime militar. Então, um, um assunto que cai bastante na prova, até porque existem algumas diferenças em relação ao processo penal comum. E aí nós vamos começar a gravar. Então o que, que acontece? O que que a gente vai combinar? Eu vou gravando e qualquer se você tiver alguma dúvida você vai lá e digita. Nós devemos ficar aqui por volta de uma hora, uma hora e pouco, porque eu tenho uma reunião logo em seguida. Tá bom gente? Seja bem-vindo aí. Eu estou aqui ó, com Aldinei, com Flávio, com Genivaldo, com Luiz Henrique, e com Breno, Breno Gomes. Tá bom? Sejam todos bem-vindos. Então eu vou começar a gravar lá eu não posso aí mas você vai digitar e aí quando eu acabar o vídeo aí eu volto tranquilo tudo certo então tá espero que vocês estejam bem para mim sempre é um grande prestígio ter vocês na gravação até daqui a pouco fui Olá, você tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Afinal de contas, eu não sei que horas você está assistindo o nosso vídeo, está assistindo as nossas aulas. Hoje, direito processual penal militar. Direito processual penal militar. E eu sempre digo isso nos nossos vídeos. Uma coisa é se o fato é ou não crime militar. Agora já é um segundo passo, Beleza? Esse fato se assemelha muito à, à lei, ao fato que está previsto em lei como crime militar. Quais são os procedimentos, quais são as etapas para que essa pessoa, do seu cometimento, seja condenada e a ele seja imputada uma pena? Pois bem, é, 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 esse é o processo penal militar. E aí, nós já falávamos da aplicação da lei penal processual penal militar, já falamos de Polícia Judiciária Militar, já falamos também de inquérito policial militar, ação penal militar, denúncia. Hoje vamos falar de um assunto muito importante e que cai bastante. Vamos começar a falar deste assunto que está aí na tela. Olha lá, ó. Olha aí. É. Vamos falar do processo ordinário e vamos falar dos ritos especiais. Vejam. Que é importante a gente falar deste assunto primeiro, do processo ordinário, e depois dos sítios especiais. Antes de mais nada, eu sou o professor Leandro Antunes, para você que não me conhece, e aqui está o meu Instagram, Leandro Antunes com dois T e dois s Porque eu sempre gosto de colocar isso. E sempre coloco aqui, ó, não fique com dúvidas. E aí, olha para mim aqui, é muito importante você saber dessa também. Direito Penal Militar e Direito Processual Penal Militar são disciplinas que, quando estão previstas no concurso público, elas caem consideravelmente. E para que você possa conseguir o êxito e obter o maior número de pontos nessa disciplina que vai te auxiliar na aprovação eu digo para você eu tenho um compromisso contigo de fazer com que você gabarite penal militar e gabarite processual penal militar esteja junto com a gente desde o início e qualquer dúvida ainda que você acha que essa dúvida seja boba bobo é você ficar com dúvida não hesite e entre em contato conosco beleza tranquilo Feitas essas considerações, olha para a tela, vamos embora para o nosso assunto de hoje. Então tá, olha só. Antes de mais nada, é importante você lembrar que a justiça militar julga crime militar. E aí a gente sempre colocou aqui, ó, compete a justiça militar julgar crime militar. Se não for crime militar, vai ser crime comum. Julgado pela justiça comum. Não é isso? lembrando acima de tudo que cada um no seu quadrado. Ou seja, olha para mim aqui, a justiça militar não julga em hipótese alguma crime comum. A ah, professor, nem continência, nem conexão? Não, não há que se falar em junção de processo. Justiça militar somente julgará crime militar e a justiça comum também nunca julgará crime militar, só vai julgar crime comum. Beleza? Os julgamentos a maioria dos julgamentos realizados pela justiça militar são realizadas por colegiados. Nós falávamos que são os determinados ex-cabinatos. Alguns, apenas alguns, alguns, é, algumas justiças que ainda possuem essas decisões colegiadas, em que os seus votos valem. A mesma, a mesma quantidade, ou seja, cada juiz vota e tem direito a um voto, e o seu voto vale um. Vamos colocar assim: e aí você vai notar, olha para olha a tela aí para mim, que se o crime for cometido por oficial, ele vai ser julgado pelo Conselho Especial de Justiça, e esse conselho é composto por quatro juízes militares, que são oficiais e foram sorteados. E um juiz togado. Esse juiz togado, no âmbito da Justiça Militar Estadual, ele é denominado Juiz de Direito do Juízo Militar. E no âmbito da Justiça Militar da União, Juiz Federal da Justiça Militar. Beleza? Então, olha para mim aqui. Haverá um julgamento e nós temos quatro juízes militares e um juiz togado. Ou seja, são cinco que votam. Agora, e se for uma praça? Olha para a tela aí, vai. Se for uma praça que cometeu este crime militar, ele será julgado pelo Conselho Permanente de Justiça. Veja que fica mais fácil. Conselho Especial julga oficial, Conselho Permanente julga praça. E aí, você vai ver, olha para mim aqui, por que que conselho permanente? Você vai ver que quando do julgamento das praças, você vai perceber que existe um período em que esse oficial foi sorteado, e aí ele vai ser o que Um juiz militar. Ele só vai exercer essa função durante esse período. E é muito importante você perceber que durante este período de três ou quatro meses, dependendo da lei de organização judiciária, seja da união ou seja estadual, aí ele vai ficar nesse período. Por isso que chama permanente. Imagine três em três meses. Agora, com se... e, e, e lembrando, são quatro oficiais. Lembrando acima de tudo que o direito penal militar ele visa proteger e, e visa manter a regularidade das instituições militares, disciplina e hierarquia. Então você vai ver que o conselho especial, toda vez que se tem um réu como oficial, tem que ter o sorteio desses quatro juízes militares que são oficiais, porque nós temos que saber a questão da antiguidade deles. Por isso que todo, toda vez que tem um processo é, na qual tenha um réu oficial, Será realizado o sorteio. Já o outro que nós sabemos que os oficiais são superiores às praças, por isso que é um conselho permanente. Por quê? Porque a gente não tem essa situação de ter um réu uh, superior a um juiz, beleza? É por causa disso. E aí olha a tela aí, ó. Então o um conselho permanente, se o crime for cometido por uma das praças, vai ser o um conselho permanente, também composto por quatro juízes militares e um juiz togado. Um juiz de direito ou o juiz federal da justiça militar, dependendo da situação. Isso daqui, presta atenção comigo. Olha para mim, é muito importante você ter a noção, porque nós vamos ver agora os detalhes do processo. Tá bom? Por isso que é muito importante você ter isso na sua cabeça. Olha para a tela aí, vamos continuar. Então, tá. Primeira coisa que você tem que ver, olha só. O processo penal militar, ele, ele é iniciado com o recebimento da denúncia pelo juiz, efetiva-se com a citação do acusado e extingue-se no momento em que a sentença definitiva se torna irrecorrível. Quer resolva o mérito, quer não. Aí eu deixo sempre aqui, início do processo penal militar com o recebimento da denúncia. Olha para mim aqui. Nós sabemos, nós já falávamos em aula anterior que a denúncia é a peça formal de acusação realizada pelo Ministério Público Militar. Quando ele oferece a denúncia e o juiz recebeu, opa, iniciou um processo penal militar. A pessoa que está sendo investigada deixa de ser indiciado e passa a ser o que réu vai figurar no banco dos réus e você vai notar o seguinte ele inicia e ele se efetiva com a citação do réu olha lá olha para a tela aí ó efetivação do processo penal militar com a citação do réu e é muito importante que dentre é, é, as espécies de comunicação olha para mim aqui dentre as espécies de comunicação Citação é sempre dar conhecimento a uma pessoa de que ela está respondendo um processo, que ela está sendo acusada formalmente de um processo. Então, se você recebe uma citação em casa, saiba, você é réu de alguma coisa. Você está sendo acusado de alguma coisa. E quando termina, professor? Termina com o trânsito julgado, com a sentença transitada de julgado. Ou, como o Código Penal e o Código de Processo Penal gosta de colocar, com a sentença irrecorrível. Olha aí para a tela só para você ver, olha lá. Ó. Extinção do processo com a sentença irrecorrível. Percebam vocês que isso está previsto no artigo 35 do Código de Processo Penal Militar. Continuando, vamos comigo. Beleza. Então tá. É o processo, e aí é importante você notar. Tá vendo aqui, ó, do processo ordinário. Olha para mim aqui. No direito processual penal comum, dependendo da quantidade de pena, existirá um rito ordinário, um rito sumário e um rito sumaríssimo. Ou seja, dependendo da quantidade de pena, esse processo vai ser mais rápido, bem mais rápido ou vai ter um Curso normal. Aqui, no âmbito do processo penal militar, nós teremos somente um procedimento, um, um, um rito. E aqui, diferentemente de ser chamado rito ordinário, rito sumário, aqui só chama o quê? Do processo ordinário. Então, olha para a tela aí, ó. Por isso que eu sempre vou colocar aqui, ó: do processo ordinário. E aí você vai ver o seguinte, do processo ordinário, aí nós vamos ter que passar para você agora as principais considerações acerca disso inicialmente. Vamos lá, 384, olha lá. Tre terão preferência para a instrução criminal. Olha lá, instrução criminal aqui é o que? É, toda vez você tem um processo, olha para mim aqui, você tem um processo, ele é iniciado e você tem o que? Tem que realizar algumas etapas até estar pronto para o julgamento. Então essas etapas até estar pronto o julgamento é o que nós chamamos de instrução criminal, tá bom? E aí quais são os processos que terão prioridade em relação aos demais? Afinal de contas pode chegar por exemplo 10 processos quais são os que têm que ter prioridade no seu julgamento porque depois de feita a instrução, tem-se o julgamento. Então, quais são eles que a gente deve dar prioridade? O juiz togado deve dar celeridade a isso. Olha para a tela aí. Vamos lá. Terão preferência para a instrução criminal. Letra A. Os processos a que respondam os acusados presos. Claro, se a pessoa está cesseado o direito de ir e vir, que nós sabemos que a regra, olha para mim, a regra é liberdade se a pessoa está presa presa provisoriamente porque não existe uma prisão penal e se uma prisão processual você vai ver que claro que tem que ser mais sério o processo dessa pessoa que está presa segundo ponto olha lá dentre os presos os de prisão mais antiga ou seja aqueles que estão presos há mais tempo e letra c dentre os acusados soltos e aqueles que estão respondendo a revelia os de prioridade do processo Vou explicar direitinho isso aqui. Então vamos lá, deixei bem tranquilo aqui para você ver. Olha lá. O Código de Processo Penal Militar estabeleceu uma ordem de preferência para a instrução criminal para que os processos distribuídos tenham organização de prioridade de sorte que uns serão, ao menos em tese, julgados antes que os outros. Por isso que tem o que? Este artigo aqui colocando isso. Aí você vai ver esse daqui, ó. A letra C, dentre os acusados soltos e revés, de prioridade de processo. Aí a gente colocou aqui, ó. Outros processos normativos podem e devem influenciar o estabelecimento da prioridade. E aí eu coloquei, por exemplo, o exemplo, artigo 71 do Estatuto do Idoso. O que, que ele diz? Ó, é assegurada a prioridade na tramitação dos processos e procedimentos e na execução dos atos de diligência judiciais em que figure como parte ou interviente pessoa com a idade igual ou superior a 60 anos em qualquer instância olha para mim então você vai ver se tivermos réus soltos ou a revelia aquele que é idoso tem prioridade ou seja o processo vai mais rápido corre mais rápido beleza temos também aquela pessoa que está com uma testemunha que tem aquele programa de proteção à testemunha é outra situação que você vai ver aqui, ó, na letra C: ó. dentre os acusados, soltos e revés, os de prioridade de processo. Vamos continuar comigo. 385, olha o que diz. A polícia e a disciplina das sessões da instrução criminal serão, de acordo com o artigo 36 e seus parágrafos 1 e 2, exercida pelo presidente do Conselho de Justiça e pelo auditor nos demais casos. Olha para mim aqui. Diferentemente do que se tinha antes da reforma do judiciário no âmbito da justiça militar estadual e recentemente antes da alteração da lei de organização judiciária militar da União, os conselhos, os colegiados, tanto o conselho especial como o conselho permanente, têm como seu presidente o juiz togado. Então, o juiz togado é o responsável pela disciplina. Ali não pode ter nada mais, um, o réu ficar falando demais, ou então uma testemunha, ou uma pessoa que está assistindo, influenciando, o juiz vai lá e, op, sob pena de ser preso. Sob pena de ser preso por desobediência. E olha o que diz o artigo 36, olha lá, ó, o juiz proverá a regularidade do processo e execução da lei, e manterá a ordem no curso dos respectivos atos, podendo para tal requisitar a força militar. Ou seja, ele inclusive pode requisitar a força militar para quê? Para que haja o quê? A disciplina nas sessões de instrução. Por isso que está aqui, ó, a tranquilidade das sessões serão mantidas por um poder de polícia exercido pelo presidente do Conselho de Justiça, que é o juiz Togado. Seja no âmbito da Justiça Militar Estadual, seja no âmbito da Justiça Militar da União, Seja Conselho Especial de Justiça, seja um Conselho Permanente de Justiça. Vamos adiante, vamos avante. 387, olha o que diz. A instrução criminal será sempre pública, podendo excepcionalmente, a juízo do Conselho de Justiça, ser secreta a sessão, desde que o exija o interesse da ordem e disciplina militares ou segurança nacional olha para mim aqui esse artigo você vai ver que ele está parcialmente de acordo com a Constituição Federal porque nós sabemos que as sessões em toda a justiça ela deve ser pública pode ser publicizada ou não mas ela tem que ser pública não existe mais o que sessão secreta. Olha o que diz aqui o artigo 93 inciso 9 da Constituição oh, Todos os julgamentos dos órgãos do Poder Judiciário serão públicos e fundamentados suas decisões sob pena de nulidade, podendo a lei limitar a presença em determinados atos às próprias partes e a seus advogados ou somente a estes, em casos nos quais a preservação do direito à intimidade do interessado no sigilo não prejudique o interesse público à informação. Então vejam só, Aí eu deixei bem, bem explicadinho para você aqui. Atento a esse artigo aqui que não está totalmente em acordo com a Constituição. Olha lá. A instrução criminal será sempre pública. Embora previsto no dispositivo, a sessão não pode ser secreta e sim ter restrita publicidade em alinho aos incisos. 9, 10 do artigo 93 da Constituição Federal, ao menos com a presença das partes. Beleza aí, tranquilo olha para mim, beleza, tranquilo. É importante você notar que no âmbito da justiça militar nesse, nessa situação de conselhos do conselho nós vamos ver que o julgamento ele vai ser com debates orais, tipo o tribunal do júri. Então é algo que se tem diferentemente do de alguns ritos que os advogados e o Ministério Público só apresentam peças processuais, documentos. A, a, no cartório do, da vara. Aqui não, na auditoria militar não. Existem o que procedimento, é processo que as sessões são que de debates orais, tem muita presença e tem muita, é, vamos colocar assim, tem muitos rival, vamos colocar assim, tem muitas rivalidades. Tem promotor e defesa sempre agindo em loco, presencialmente, tá bom? Você vai ver que vai ser bem legal, que você vai entender tudo. Continuando com a gente. 388, olha lá. As sessões e os atos processuais poderão, em caso de necessidade, realizar-se fora da sede da auditoria, em local especialmente designado pelo auditor, intimado às partes para esse fim. E aí está aqui, ó. A realização de ato fora da sede de acordo com o artigo 17 da Lei de Organização Judiciária Militar da União, deverá haver deliberação do STM. Isso aqui no âmbito da Justiça Militar da União. E aqui tem tá um exemplo, ó. exemplo de caso de deslocamento de conselho, quando o juiz deprecado se mostra ineficaz ou excessivamente demorada, podendo ocorrer até a prescrição. Que olha o exemplo que eu coloquei aqui, olha para mim. Olha para mim aqui. Você vai notar o que que algumas situações em que, se você mandar para o juiz deprecado, vai demorar e você vê que tem que ser rápido feito um ato em uma semana, duas semanas, senão o caso vai prescrever, o juiz pode ser realizado em outra localidade. Eu, particularmente, eu digo para você: há algum tempo atrás, é, nós sabemos que a auditoria militar no âmbito da justiça militar, aqui do Distrito Federal, que eu falo que. Justiça Militar Distrital, vamos colocar assim, que julga PM Bombeiro, eu participei de um julgamento em que foi autorizado e que as partes concordarem ser feito na Academia de Polícia Militar. Nós sabemos que as sessões aqui da Auditoria Militar ocorrem no Fórum Leal Fagundes. Fórum Leal Fagundes. Só que nesse dia, excepcionalmente e também para fins didáticos, foi realizado o que? Na academia de polícia. Com as partes, com todo mundo concordando. Foi muito legal, muito legal. Foi uma experiência que até hoje eu lembro. Isso faz mais de 20 anos. Só para você ver que é interessante. Tá bom? Vamos continuando. Olha para a tela aí. Então tá. É, agora eu quero fazer com você e eu quero que você perceba a diferença entre o processo comum aqui e o processo penal militar. Presta atenção aqui. Vamos ver primeiro esse rito aqui. Olha lá. O que, que acontece? O Ministério Público oferece a denúncia cinco dias se ele estiver preso e 15 dias se ele estiver solto. O juiz recebe, cita o réu e intima o Ministério Público. Em dez dias o réu tem que apresentar a sua defesa prévia. Depois nós temos a oitiva de vítimas, tem a oitiva das testemunhas de acusação, que são até oito. Depois oitiva de testemunhas de defesa, que é até oito. Depois eu tenho esclarecimentos, reconhecimento ou acariação, se for o caso. Depois eu tenho o interrogatório, tenho as diligências finais, tenho as alegações finais. E finalmente eu tenho a decisão através da sentença. Isso aqui é o que? É o processo penal comum... No, vamos colocar aqui, rito ordinário, na qual a pessoa tem uma pena maior e que não seja o tribunal do júri. Como é no direito penal militar? Olha só, o Ministério Público Militar oferece a denúncia, 5 ou 15 dias, aí o juiz vai receber a denúncia, vai sortear o conselho especial se se tratar de um réu oficial. Ou vai convocar o Conselho Permanente de Justiça se for o quê? Um, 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 o réu, uma praça. Vai citar o réu e vai intimar o Ministério Público Militar. Depois nós temos as oitivas de testemunha de acusação, que são até seis testemunhas. Perceba que aqui era a defesa prévia. Então, aqui você vai perceber que no Código de Processo Penal Militar não tem defesa prévia. Depois das testemunhas de acusação, eu tenho as testemunhas de defesa. Depois eu tenho a fase de esclarecimento, reconhecimento e acariação, se for o caso. Depois, e é muito importante você ver: depois de uma decisão do Pleno do STF nesse HC aqui, é realizado o interrogatório. Depois eu tenho as diligências em cinco dias, aí eu tenho as alegações finais que dá-se o prazo de oito dias feito essa situação eu tenho uma sessão de julgamento veja que não tem sessão de julgamento ó aqui ó não tem sessão de julgamento agora no âmbito do processo penal militar eu tenho julgamento e tenho debates ó primeiro é dado para acusação três horas depois três horas para defesa aí eu tenho uma réplica de uma hora para a acusação e tem uma tréplica de uma hora para a defesa. E depois, aí tem os votos e aí eu tenho a sentença. Olha para mim aqui, viu como é? Então, na, no próximo vídeo, nós vamos mexer e vamos dissecar essa parte. Vamos falar realmente das etapas. Aqui, se você perceber, olha para o quadro aí, tem um comparativo entre o processo previsto no código de processo penal comum e o do Código de Processo Penal Militar. E aí olha para mim aqui no próximo bloco nós vamos entender cada uma das etapas do de uma pessoa que cometeu um crime militar e como ela vai o que ser julgada, com exceção de dois crimes: o crime de deserção e o crime de insubmissão, que são processos especiais. Se não for esses dois crimes, vai ser o que Processo ordinário. Cenas do próximo capítulo. Daqui a pouco a gente volta com isso. Eu só vou no banheiro, só vou tomar água, que você viu que a minha garganta deu uma, uma falhada, a minha voz deu uma falhadinha, e daqui a pouco eu venho. Fica comigo, só vai lá e volta pra gente continuar. Um abraço, fui! E aí pessoal tudo certo tudo tranquilo eu já fui ali tomar uma água eu já fui no banheiro e estou voltando no último bloco nós estamos falando sobre o processo ordinário e no último bloco no último vídeo nós terminamos com esse com esse slide aí olha para a tela aí ó na qual nós fizemos a diferença entre o processo penal comum e o processo ordinário que está previsto no Código de Processo Penal Militar então agora nós vamos tratar sobre esses esse essas etapas aqui. Tranquilo? É muito importante, olha para mim aqui, é muito importante você ter uma noção desses atos, porque nós vamos dissecar esses atos agora. Beleza? Então, olha para a tela aí, vamos que vamos. Primeira situação, olha lá. Nós sabemos e aí o artigo 396 nos coloca que o seguinte, ó, o processo ordinário inicia-se com o recebimento da denúncia. E aí o que é importante? Então tá, o processo inicia com o recebimento da exordial, ou seja, com a peça formal de acusação, que é a denúncia. Sabemos que ela foi confeccionada pelo Ministério Público Militar. Atentos que, ó, de acordo com o inciso 1 do parágrafo 5 do artigo 125 do Código penal militar. Com o início do processo penal militar, haverá o que? Uma interrupção da prescrição, tá bom? E aí é importante você notar que você, quando houve um fato, um crime militar, é instaurado ou um inquérito policial militar, ou se tem um auto de prisão em flagrante, ou uma instrução provisória de deserção ou uma instrução provisória de insubmissão. Concluídos esses trabalhos, esses autos são remetidos para a justiça militar. A justiça militar manda para o ministério público militar. E aí está aqui, olha lá, o que eu deixei bem escritinho aí, ó, Desenvolvido o trabalho da polícia judiciária militar através do inquérito policial militar, do auto prisão em flagrante, da instrução provisória de execução ou da instrução provisória de insubmissão, o ministério público militar. Ao receber os autos do juiz Togado, decidirá no prazo de cinco dias para o indiciado preso e 15 dias para o indiciado solto, pelo oferecimento ou não da denúncia contra o indiciado. Continua comigo. E aí, uma vez que foi, olha para mim, uma vez que o juiz tenha é, uma relativa, olha, pela, pela constituição dos fatos aqui tem mais ou menos um nexo acerca do que foi colocado aqui. E aí o juiz fala o seguinte, então vamos, vou receber a denúncia, ou seja, vai ter aquele processo. E aí diante disso, com o recebimento da denúncia, o que, que vai acontecer? Olha a tela aí, vai. O juiz, após receber a denúncia, determinará. Então o juiz vai receber a denúncia e vamos lá. Primeiro, providencie, vai, ele vai determinar que se providencie o que? O sorteio do conselho especial. Lembrando que o conselho especial julga oficial. E nós temos que ter o sorteio dos quatro juízes militares, porque eles têm que ser ao menos mais antigos do que o réu, ou a convocação do conselho Permanente de Justiça. O conselho já está instalado e aí só vai convocar ele. Olha aqui, aí por isso que eu deixei aqui. Nota-se que o conselho permanente não é sorteado, mas convocado, pois o sorteio já aconteceu em momento anterior. Afinal de contas, esse conselho permanente vai agir de três a quatro meses. E o conselho especial será sorteado para o caso concreto. Ocorrendo quando o réu for oficial, havendo tantos conselhos especiais quanto forem os processos com autoria de oficial. Olha para mim, cada processo envolvendo um oficial tem um conselho especial, por quê? Porque nós temos que verificar primeiro quem é o réu para sortear dos oficiais disponíveis. Por isso, por isso que ele está falando, quantos forem necessários, quantos forem necessários. Continua comigo, olha para a tela aí. O Conselho Permanente processará e julgará todos os processos no prazo de seu funcionamento. Ou seja, nesse período de três ou quatro meses, eu sempre coloco isso, três ou quatro meses, dependendo da lei de organização judiciária militar, dependendo da Justiça Militar Estadual, ou no âmbito da, da Justiça Militar da União é de três, três meses, você vai ver o seguinte, que. Nesse período marcado de três meses, todos os julgamentos serão realizados pelo Conselho Permanente. Beleza? Claro, se o réu for uma praça. Continua comigo. O juiz, após receber a denúncia, vai convocar ou vai é, sortear o conselho? Segundo, olha lá. Determinará que designe dia, lugar e hora para a instalação do Conselho de Justiça. No caso de competência monocrática. Será designada o dia da, seção, da primeira sessão. Olha só, olha para mim aqui. Existem alguns julgamentos, por exemplo, no âmbito da justiça militar estadual, quando a vítima for civil, que não se tem um conselho, de acordo lá com a emenda constitucional 45. Não se tem um conselho. Aí é o julgamento o que? Monocrático pelo juiz togado. Nessa situação, vai já marcar a primeira sessão, não tem a convocação do conselho. Beleza? Continuando comigo. O juiz determinará também o quê? Olha lá. Determine a citação do acusado para assistir a todos os termos do processo até a decisão final, nos dias, lugar e horas que forem designados, sob pena de revelia, bem como a intimação do representante do Ministério Público. Percebam vocês, olha para mim aqui, que o réu tem o direito de assistir todos os atos, por isso que vai chamar ele aqui, vai falar a partir de agora vamos, tomar, vamos fazer esses procedimentos nesses dias, nesses lugares, nesses horários. O senhor está cientificado. O senhor compareça se o senhor quiser, mas estaremos aqui realizando o processo que vessa em desfavor do senhor. Beleza? Continua comigo. Vai determinar também o que? Ó, oh, vai determinar a intimação das testemunhas arroladas na denúncia para comparecerem no lugar, dia e hora designado, sob pena de lei, e se couber a notificação do ofendido acerca desses depoimentos. Vamos continuar. No caso de convocação do conselho, passa-se ao compromisso legal, conforme previsto no artigo 400 do Código de Processo Penal Militar e aí eu até deixei aqui ó esse compromisso é realizado geralmente na primeira sessão em que o conselho se reúne e no caso de substituição o novo integrante peça o compromisso na primeira sessão em que participar olha para mim aqui nós sabemos que o conselho especial toda vez que tem um réu sorteia então a primeira sessão geralmente a primeira parte da primeira sessão é o que? É específica para o compromisso, em que todos os juízes militares vão prestar o compromisso. No conselho permanente, eles só fazem uma vez. Quando eles assumem esse mandado, esse período de três ou quatro meses, aí ele faz uma vez, aí não precisa fazer mais. No conselho especial, que toda vez tem um sorteio, aí a primeira sessão do conselho especial sempre é a questão relacionada com o quê? Com o compromisso. Beleza tá lá estão compromissados como é que eles sentam na quando tem uma audiência olha a tela aí que você vai ver a disposição dos juízes militares na sala de audiência deve respeitar a ordem de precedência resultante do escalonamento hierárquico permanecendo o presidente do conselho de justiça o juiz togado ao centro, enquanto os demais juízes serão distribuídos alternadamente, a iniciar pela direita do presidente. Isso daí inclusive já foi alvo que já foi alvo de decisão no âmbito do STM, nessa representação aqui na qual o ministro foi o ministro Marco, não é Maro não, é Marco Antônio de Faria. Olha aqui, tá aqui o presidente Aqui está o juiz militar mais antigo. Depois está aqui o juiz militar segundo mais antigo, o terceiro mais antigo e o quarto mais antigo. Então olha para mim aqui. É olha para mim é uma mesa maior. Vamos colocar assim. Aí aqui está o presidente. Aí aqui o mais antigo, o juiz militar mais antigo, o segundo, o terceiro e o quarto. Acusação, defesa. Mais ou menos é isso. Por Porque isso é importante, porque geralmente você pensa que é só aquela mesinha, né, que tem aqui a acusação, defesa e o juiz que aqui. Não, lá é porque é um conselho. Então tem que ter uma disposição maior na qual todos os as pessoas é, podem, inclusive, assistir os depoimentos. Beleza? Essa é a disposição, tá aí na tela, ó, como se fosse uma mesa aqui. Beleza? Vamos continuando. Para o advogado será destinado mesa especial no recinto e se houver mais de um serão ao lado da mesa colocadas cadeiras para que todos possam assentar-se. Olha para mim aqui. Olha para mim. Suponhamos que esteja aqui. Vai ter, por exemplo, aqui só tinha uma cadeira se tem um. Agora vai ter mais de uma cadeira se tiver mais de um advogado. Continua comigo aí. Olha para a tela aí. Para o membro do Ministério Público, também a destinação de mesa. Nada impedindo que em mais de um promotor ou procurador de justiça. Se houver assistente de acusação, deve haver disposição de local ao lado do MP. Olha para mim aqui. Tá aqui a mesa do Ministério Público. Aqui pode ter a mesa do assistente. Beleza? Tranquilo? Continua comigo. O acusado preso, conforme o artigo 403, assistirá a todos os termos do processo, inclusive ao sorteio do Conselho de Justiça, quando especial. Quando se tratar de conselho permanente, claro que o sorteio será previamente realizado e aí não é vinculado ao processo, tá bom? No em, em relação nos, no caso do acusado solto, sua presença deverá se dar apenas quando imprescindível para o ato sob pena de revelia nos termos do artigo 412. Todavia, exige a presença de defensor. Olha para mim. O acusado solto, ele é cientificado de todos os atos, mas ele somente em alguns algumas situações que ele é obrigado a comparecer. E se ele não comparecer nesses atos, ele vai responder a revelia, vai responder o quê? A revelia, os atos estão acontecendo e ele não está tomando muito cuidado. Mas todos os atos, olha para a olha, olha tela aí, é muito importante essa parte aqui. ó. Todavia exige-se a presença de defensor. Professor, olha para mim aqui. Se o acusado não está nem aí, por que, que o defensor tem que estar? Tá? Para que haja uma regularidade. Todos têm direito à defesa. É nesse ponto que você tem que notar. Tá bom? Vamos continuando comigo, olha para a tela aí. Pelo artigo 407, após o interrogatório e dentro de 48 horas, o acusado poderá opor as, exce as exceções de suspeição do juiz, procurador e escrivão, de incompetência do juízo, de litispendência ou de coisa julgada. Então, presta atenção aqui. Anteriormente, porque nós sabemos que o interrogatório passou a ser o último ato da instrução criminal, era o primeiro, ainda está no Código de Processo Penal Militar como primeiro, mas de, de acordo com a decisão do STF, passou a ser o último, ou seja, foi determinado que se siga nessa situação o interrogatório conforme o Código de Processo Penal Comum. Depois do interrogatório, se tinha a situação de você opor. Quando um juiz, por exemplo, é seu inimigo, ou seja, suspeição de juiz, ou que, por exemplo, não era o caso de ser julgado, era um crime comum e estou sendo julgado pela Justiça Militar, ou mesmo que já tem um processo correndo e o juiz não sabe, ou que você já foi julgado e absolvido de um processo. É o que está aqui, olha lá, ó. A suspeição do juiz, a incompetência do juiz, ou então a litispendência ou de coisa julgada. Aí eu deixo bem explicadinho aqui, olha lá. Com o deslocamento do interrogatório para o final da instrução, mostra-se incongruente ou por exceção no prazo de 48 horas. Assim, torna-se conveniente, fazendo analogia com o processo penal comum, que as exceções sejam arguídas após a citação do réu e não mais após o interrogatório. Por quê? Olha para mim, mas por que isso, professor? Porque o interrogatório deixou de ser o primeiro ato da instrução e passou a ser o último. Beleza? Continua comigo. Olha para a tela. Vamos lá falar um pouquinho sobre inquirição de testemunhas, reconhecimento de pessoas e diligência em geral. Até agora, olha para mim aqui, até agora tudo bem, você está conseguindo entender. É muito importante que você veja que eu passei para você uma noção geral. Que foi essa situação aqui, as etapas, e agora nós estamos dissecando cada uma delas. Falei sobre a denúncia, falei aqui um pouquinho sobre sorteio e a convocação, falei um pouquinho sobre a citação e a intimação do Ministério Público. Agora nós vamos falar sobre as questões da intimação. E aí vamos lá. Qualificada a testemunha? O escrivão fará a leitura da denúncia. Antes da prestação do depoimento. Se presente várias testemunhas, ouvirão todas ao mesmo tempo aquela leitura, a leitura do que? Da denúncia, fim da qual se retirarão do recinto de sessão as que não forem depor em seguida, a fim de que uma não possa ouvir o depoimento da outra que a preceder. Olha para mim aqui. Geralmente o juiz togado, o juiz presidente, seja do Conselho Especial, seja do Conselho Permanente, ele ouve todas as testemunhas, por exemplo, de acusação num dia só. E aí o que, que faz? É lida a peça formal de acusação, a denúncia, para todo mundo. Aí depois, para que uma não, não escute outra, eles ficam numa sala em separado e aí só fica na sala o primeiro depoente. Acabou o primeiro depoente, vai embora, já vem o segundo. E assim por diante. É isso que está falando lá. Continua comigo. As partes poderão requerer ou o juiz determinar que a testemunha seja lida do depoimento seu prestado no IPM. Ou peça deste, a respeito da qual seja esclarecedor o depoimento prestado na instituição criminal. Olha para mim. Muitas vezes a testemunha que prestou que prestou depoimento no inquérito policial militar, ele é chamado a prestar depoimento agora no âmbito da justiça. Não é mais inquérito, mas agora é processo. E aí pode acontecer que o juiz fala assim: Eu vou ler todo o seu depoimento que você fez no IPM. Aí, leu e você, aí ele fala assim, o senhor confirma todas as declarações, todas as informações contidas? Sim, confirmo. Aí tem hora que até o juiz fala assim, não, então beleza, para mim eu já estou satisfeito. Ou seja, é confirmado no âmbito judicial a prestação do depoimento que ele fez quando? Do inquérito. Continua comigo aí. Serão ouvidas em primeiro lugar as testemunhas arroladas na denúncia. Olha para mim. O Ministério Público Militar, aquele que é o dominus lit, ou seja, ele é o dono da ação penal militar, ele oferece a peça formal de acusação. E como nós já vimos, denúncia, peça formal de acusação, lá no final tem o um rol das testemunhas de acusação. Essas são as primeiras a serem ouvidas. Continua comigo aí, olha lá. Serão ouvidas, em primeiro lugar, as testemunhas enroladas na denúncia, em número de seis, e as referidas por essas, além das que forem substituídas ou incluídas posteriormente pelo Ministério Público. Após estas, serão ouvidas as testemunhas indicadas pela defesa. Está vendo aqui referidas? É porque, olha só, pode acontecer de eu ouvir essas seis e, algum, é, por exemplo, uma dessas falar a respeito de duas outras pessoas que não estão nessas seis. Aí a gente ouve essas duas que, foi que foram referidas. Aí depois de eu ouvir essas oito, por exemplo, aí eu vou ouvir as testemunhas de defesa. Mas primeiro as de acusação e as referidas por elas. Claro que dessas seis testemunhas, a gente vai ver aqui, pode acontecer do, do promotor ou mesmo de defesa trocar, tá bom? Continua comigo aí, olha para a tela. As testemunhas de defesa poderão ser indicadas em qualquer fase da instrução criminal, desde que não seja excedido o prazo de cinco dias após a inquirição da última testemunha de acusação. Olha para mim aqui. Anteriormente, e, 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 é, nós, tínhamos, nós temos no direito processual penal comum uma etapa chamada defesa prévia. Na defesa prévia do Código de Processo Penal Comum, quer ver? Vamos lá, vou colocar para você aqui. Aqui, olha só, tá vendo aqui ó? Defesa prévia. Nesta defesa prévia é que são as arroladas, as testemunhas de defesa estão roladas testemunhas de defesa e aí você vai ver olha para mim aqui no âmbito do processo penal militar não tem essa parte professor então qual parte é e aí que a gente deixou bem claro para você aí eu deixei aqui para você prestar atenção olha lá vai ser dado um prazo de até cinco dias após a inquirição da última testemunha de acusação Beleza? Aí eu deixo aqui claro, olha lá. Na prática, após a inquirição das testemunhas de acusação, colhe-se na própria sessão manifestação do Ministério Público no sentido de estar satisfeito com a prova testemunhal, abrindo-se o prazo para a defesa indicar o quê? Suas testemunhas. Conforme o parágrafo 2 do artigo 417 do Código de Processo Penal Militar, cada acusado poderá indicar até três testemunhas. Agora olha para cá. O código está falando três testemunhas. E se você se lembrar na acusação, de acordo com a de... na denúncia eram seis. Olha o que eu deixei bem escritinho aí. Olha lá, olha lá. Podendo ainda requerer que sejam ouvidas testemunhas referidas ou informantes. Todavia, pelo princípio da paridade das armas, a defesa pode da mesma forma que o Ministério Público arrolar até 6. Porque olha só. Olha para mim. Que negócio é esse da acusação poder 6 e a defesa só 3? Paridade de armas, já que a acusação 6 tem que ser 6 para a defesa. Olha o que o STF decidiu. Olha lá. O STF, através do HC 80845 do Rio de Janeiro, pacificou o entendimento pela Incondicionalidade, disparada trazida. Ou seja, esse parágrafo 2 do artigo 417 não está em conformidade com a Constituição Federal. E assim, tanto a defesa, olha para mim, tanto a defesa como a acusação, seis, seis testemunhas podem ser arroladas e serão ouvidas no processo. Ok? Continua comigo quer o Ministério Público, quer a defesa poderão requerer a substituição ou desistência de testemunha rolada indicada, bem como a inclusão de outras até o número permitido de 6. As testemunhas serão inquiridas pelo juiz auditor e por intermédio deste pelos juízes militares, membro do MP, assistente e advogados. Olha que legal essa parte aqui que é muito interessante você notar. Não poderão ser recusadas as perguntas das partes, exceto se ofensivas ou impertinentes, ou sem relação com o fato descrito na denúncia, ou importarem repetição de outra pergunta já respondida. As perguntas recusadas serão, a requerimento de qualquer das partes, consignadas na ata da sessão, salvo se ofendidas e sem relação com o fato descrito na denúncia. Olha para mim, eu já participei de alguns depoimentos na auditoria militar. Aí tem algumas coisas com o advogado sem... Tem alguns advogados com o devido respeito, alguns pouquíssimos advogados que são um pouco assim, que não tem, e fazem alguma pergunta que não tem nada relacionado com o fato que está se apurando. Aí o juiz fala, não, doutor, essa não tem próxima. Ah, mas eu queria consignar, a gente conseguiu. Então eu nem vou consignar que não tem nada a ver. E aí, depois o advogado deixa por si só. Mas isso é comum, isso acontece. Continua comigo, olha lá para a tela. Então, tá. Caso não seja encontrado por estar em lugar incerto qualquer das testemunhas, o juiz pode deferir o pedido de substituição. Olha lá. Nenhuma testemunha pode ser inquirida sem que com. Três dias de antecedência, pelo menos. Sejam notificados o representante do Ministério Público, o advogado e o acusado, se estiver preso. Olha para mim. No mínimo, três dias tem que ser certificado o Ministério Público, o advogado, as partes. Para quê? Para que eles compareçam. No mínimo, três dias. Olha para a tela aí. Continua comigo. As testemunhas poderá Após a leitura do depoimento, pedir a retificação de tópico que não tenha, em seu entender, traduzido fielmente a declaração sua. Isso é comum e é muito importante. Olha lá, sempre olha para mim, sempre no final lei é lido integralmente o depoimento. Pode acontecer que o juiz e o escrivão tá lá digitando alguma coisa que não foi exatamente o que a testemunha disse. Aí ela pode pedir a retificação. Beleza? Fica ligado, muito importante, se você for uma testemunha, você tem esse direito. Continua comigo aí, olha lá. As testemunhas serão ouvidas durante o dia, no período de 7 às 18. Salvo prorrogação pelo Conselho de Justiça por motivo relevante, que constará na ata da sessão. Aí, olha para mim. Pode acontecer que uma testemunha fala: "Foi de manhã". E a outra testemunha fala, não, foi à tarde, o crime aconteceu à tarde. Ou, por exemplo, um fala que aconteceu o crime no pátio, o outro falou, aconteceu no alojamento. Veja, testemunhas falam, é, testemunham a sua versão, depõem a sua versão, mas estão incongruentes um depoimento com o outro. Aí a gente faz o que As acariações. E olha aí, olha para a tela aí, vai. A acariação entre testemunhas poderá ser determinada pelo conselho de justiça pelo juiz ou mesmo requerida por qualquer das partes o reconhecimento de pessoas acontece muito olha para mim aqui a situação quando se tem por exemplo é uma vítima de uma atividade policial aí tem um reconhecimento de pessoas ou mesmo tem um reconhecimento de uma coisa que envolveu o crime olha aí para você ver que, que a gente colocou aí o reconhecimento de pessoas ou de coisa poderá ser realizado por determinação do conselho, do juiz ou a requerimento das partes. Aí depois de eu ouvir todas as acusações, olha para mim, todas as testemunhas de acusação, todas as testemunhas de defesa, feitas as acariações, o reconhecimento de pessoas ou de coisas, aí vai estar tá pronto para o nosso último ato, que é o que? O interrogatório. Por isso que eu deixei aí, olha lá, a última observação nesse, após esta fase, será procedido o que? A qualificação e o interrogatório do acusado. E isso, olha para mim aqui, será no próximo vídeo. Eu vou no banheiro, daqui a pouco eu volto. Fui! Estamos continuando, estamos falando sobre o processo ordinário. E agora nós vamos falar, olha aí, olha para a tela para mim aí. Nós estamos falando, já falamos desse ponto, desse ponto, desse ponto, desse ponto, desse ponto. Vamos falar agora desse ponto aqui, do interrogatório. Olha aí, olha para a tela. Vamos lá. Antes de mais nada, olha para mim. O Código de Processo Penal Militar, ele não foi alterado... E lá está como o primeiro ato da instrução criminal. Já no Código de Processo Penal Comum foi alterado e está lá como o último ato da instrução criminal. Dessa forma, a Defensoria Pública entrou com a habeas Corpus. E olha o que o STF decidiu, fica ligado com essa primeira informação aí. Olha lá. O STF decidiu por maioria de votos. No julgamento do HC 127.900 do Amazonas, que se aplica ao processo penal militar, a exigência de realização de interrogatório do réu ao final da instrução criminal, conforme previsto no artigo 400 do CPP. Os ministros fixaram a orientação no sentido de que, a partir da publicação da ata de julgamento. Fosse aplicado a regra às instruções não encerradas no processos, pen, nos processos de natureza penal, militar e eleitoral e a todos os procedimentos penais regidos por legislação especial. Olha lá, o final, o que foi decidido? Aí, olha, esse aqui que é o importante: ó, o final da instrução criminal é o momento após as declarações do ofendido, as inquirições das testemunhas de acusação e de defesa e ainda se houver os esclarecimentos dos peritos, as acariações, o reconhecimento de pessoas e coisas e não para diligência. Então olha só. Agora vai ser, ó, após as testemunhas de acusação de defesa, esclarecimento e reconhecimento. Aqui é que vai o quê? Aqui é que vai ter o interrogatório. Olha lá, presente mais de um acusado, serão interrogados separadamente, pela ordem de autuação no processo, não podendo um ouvir o interrogatório do outro. Olha lá, dispõe o um artigo 406 que durante o interrogatório o acusado ficará de pé, salvo se o est seu estado de saúde não permitir. Olha para mim. Vai ficar de pé, que onda é essa? Veja, o código de 69. Então, o que, que o STF disse? Opa, isso vai contra a Constituição. Então, olha lá, deixei bem explicadinho aí, ó. Todavia, este dispositivo não está em sintonia com a dignidade da pessoa humana. Fundamento da República Federativa do Brasil, nos termos do inciso 3 do artigo 1o da Constituição. Logo, o depoimento será sentado. Por que sentado? Olha para mim. Porque o cara fica mais à vontade, beleza? O, o, o acusado, o réu, fica mais à vontade. Continua comigo aí, olha lá. Fim do interrogatório, ou seja, acabou essa parte na qual vão interrogar quem realmente do autor do fato. Aí, olha lá. Os autos irão conclusos ao juiz, que deles determinará a vista em cartório às partes por cinco dias. Para requererem se não tiverem feito o que for de direito. Essa parte aqui, ó, cinco dias para diligências. E aí, olha lá, fim do prazo de cinco dias, o juiz determinará o escrivão a abertura de vista dos autos para as alegações escritas sucessivamente. Por oito dias, ao representante do MP. Representante do MP faz as suas alegações por escritos por oito dias e depois o, o advogado acusado. Ó, oito dias para alegações finais. Vamos comigo. Agora vamos falar um pouquinho a respeito dos julgamentos, e aí vale muito a pena você prestar atenção. Caso a, o processo, caso respondam ao processo, mais de cinco acusados. E diferentes forem os advogados, o prazo de vista será de 12 dias, correndo em cartório e em comum para todos. O mesmo prazo terá o Ministério Público. As alegações escritas podem ser dispensadas no processo penal militar. Mas por que, que podem ser dispensadas, professor? Porque posteriormente haverá sustentação oral das partes. Olha para mim. Lembra que eu falei para você que existem os debates orais, ou seja, sustentação oral, igual lá no Tribunal de Juro? Aqui no processo penal militar também. No processo penal comum, como nós falamos, a alegação escrita ela é muito importante, porque eu não tenho sustentação oral. Aqui tem. Beleza? Continua comigo aí. Olha lá. Fim do prazo concedido para as alegações escritas, o escrivão fará os autos conclusos ao juiz que poderá ordenar diligências para sanar qualquer nulidade ou suprir falta prejudicial ao esclarecimento da verdade. Por último, se achar o processo devidamente preparado, o juiz designará dia e hora para o julgamento, cientes os demais juízes do Conselho de Justiça e as partes, e requisição do acusado preso à autoridade que o detenha a fim de ser apresentado com as formalidades. Com as formalidades. Beleza? Olha para mim aqui. Então tá, ouvi a testemunha de, de acusação, de defesa, fiz a cariação, fiz reconhecimento, abri o prazo para as diligências, findou o prazo, abri o prazo para as alegações. Doutor Juiz, está concluso. O juiz vai lá e marca a data do julgamento. Mas pode acontecer que algum réu não compareça regularmente o quê? Nos atos, né? Ele é cientificado e pode que algum não compareça a nada. E aí é o caso da revelia. Vamos ver alguns tópicos sobre revelia. Olha aí para a tela, vamos lá. O artigo 411 dispõe que se o acusado preso se recusar a comparecer à instituição criminal. Sem motivo justificado, será designado advogado de ofício para defendê-lo, ou outro advogado se estiver impedido. E independentemente da qualificação e interrogatório, hoje ao final da instrução, o processo prosseguirá a sua revelia. Lembrando que advogado de ofício não tem mais. E aí o que acontece? Vai ser o que? Vai ser, ao invés de advogado de ofício, um defensor público. Aí beleza, olha para mim aqui. Olha para mim aqui. Ele não quis, os atos estão acontecendo e ele não tá indo, não tá sabendo de nada. Tá, o processo está correndo a revelia. E depois se ele quiser, olha a tela aí, vai. Comparecendo mais tarde, será qualificado e interrogado, quem, o réu. Mas ele não tem direito de opor a nenhuma das exceções, porque o prazo já passou. E olha lá, Será considerado revel o acusado que, estando solto e tendo sido regularmente citado, não atender ao chamado judicial para o início da instrução criminal, ou que, sem justa causa, se previamente cientificado, deixa de comparecer a ato do processo em que sua presença seja indispensável. Olha lá, o revel que comparecer Após o início do processo, acompanhá-lo acompanha a nos termos em que esse estiver. Muito legal aqui, ó, não tendo direito à repetição de qualquer ato. Continua comigo. Agora vamos ao que interessa. Olha para mim aqui. Foi recebida a denúncia. Teve a autiva das testemunhas de acusação, testemunhas de defesa, acariação, reconhecimento de pessoas, reconhecimento de coisas. Aí depois teve interrogatório. Depois nós temos a situação de ter tido, o depois do interrogatório, a questão das diligências, alegações escritas. Concluso, vamos para a sessão de julgamento. Olha a tela que tem vários detalhes aí. Olha lá. No dia e hora designados para o julgamento, reunido o Conselho de Justiça, presente todos os seus juízes e os membros do Ministério Público, o Presidente declarará aberta a sessão e mandará apresentar o acusado. Olha para mim aqui. Nas outro, em todos os outros atos processuais, o Conselho pode ser, poderá ter a sessão. Se tiver a maioria dos membros do conselho, o presidente tem que estar em todos. Agora, no julgamento, os cinco juízes devem estar tanto os quatro juízes militares como o juiz togado. Todos devem estar presentes na sessão de julgamento. Essa é a única sessão em que todos devem estar presentes. Estou falando do conselho, tá bom? Continua comigo aí. Caso o acusado revel compareça nessa ocasião, estava tava respondendo a revelia, o que, que primeiro tem que acontecer? Sem ter sido ainda qualificado e o interrogado, proceder-se a esses atos, perguntando-lhe antes, o juiz, se tem advogado. Se declarar que não o tem, o juiz vai nomear um advogado para acompanhar o interrogatório. Olha lá. Caso o acusado estando preso, Deixar de ser apresentado na sessão de julgamento, o juiz providenciará quanto ao seu comparecimento a nova sessão, que for designada para esse fim. Neste propósito, olha lá, o julgamento poderá ser adiado por uma única vez. No caso de falta de comparecimento de acusado solto, na segunda, o julgamento será feito a revelia, com curador nomeado pelo presidente do conselho. Ausente o advogado, da mesma maneira será adiado o julgamento uma vez. Na segunda ausência, salvo motivo de força maior devidamente comprovado, será o advogado substituído por outro, sem problema. Se o estado de saúde do acusado não lhe permitir a permanência na sessão durante todo o tempo em que durar o julgamento, este prosseguirá com a presença do defensor do acusado. Se o defensor se recusar a permanecer na sessão, a defesa será feita por outro, nomeado pelo presidente do conselho, desde que advogado. Olha para mim aqui, existem sessões de julgamento que duram dias, tá bom? Dias, porque tem debates orais, tem muitos acusados, tem muitos advogados a falar, são três horas e depois mais uma hora. Tanto da defesa como da acusação. Imagine quantas horas pode durar um depoimento, pode depo de é, demorar um julgamento, né? uma sessão de julgamento. Continua comigo aí. Havendo anuência das partes, entretanto, é possível haver a dispensa de leitura, sem que possa alegar eventual nulidade futuramente. Olha para mim, olha para mim aqui. Nós sabemos que tem vários advogados. Vários acusados, o processo já está exaustivamente instruído. Aí o advogado chega assim e fala: Doutor, o juiz, podemos dispensar as leituras? Aí o juiz fala: Por mim, tudo bem. Acusação, tudo bem? Tudo. Os dois de acordo, aí não vai ter nulidade. Aí passa a seguir os demais atos. Continua comigo na tela: olha lá. Terminada a leitura, o presidente do conselho, o juiz Togado, tanto no conselho especial, tanto no conselho permanente, tanto na justiça militar estadual como na justiça militar da união, dará a palavra para a sustentação das alegações escritas ou de outras alegações. Em primeiro lugar, a acusação, ou seja, ao procurador ou promotor de justiça. Em seguida, ao assistente ou seu procurador, se houver. E finalmente, ao defensor ou defensores a ordem de atuação dos a, dos acusados que representam salvo acordo manifestado entre eles. o tempo assim para a acusação como para a defesa será de três horas para cada uma no máximo o membro do Ministério Público e o defensor poderão respectivamente replicar e triplicar por tempo não excedente a uma hora para cada um. Olha para mim aqui três horas para acusação. 3 horas para a defesa. Quer réplica? Uma hora. Quer tréplica? Uma hora. Três, três, um, um. Continua comigo, olha para a tela. Havendo mais de um defensor para um acusado apenas, terão eles que ajustar suas falas para não exceder as três horas. Havendo sustentação pelo membro do Ministério Público e pelo assistente de acusação, ó... Manter a mesma lógica, em homenagem à paridade das armas, ou seja, três horas. O, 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 o membro do Ministério Público assistente da acusação, que se vire e combine entre eles. Caso os acusados excedam a dez, cada advogado terá direito a uma hora para a defesa de cada um dos seus constituintes, pela ordem da respectiva autuação, se não usar da mesma faculdade de ajuste entre as defesas. Não poderá, entretanto, exceder a seis horas o tempo total que o presidente do Conselho de Justiça marcará e o advogado distribuirá, como entender, para a defesa de todos os seus constituintes. Veja, olha para mim, seis horas você escutando. Lembra que eu falei que você poderá, durar dias? Agora você começa a entender que isso pode acontecer mesmo. Olha para a tela aí. Vamos seguindo. Durante os debates poderá ser dado a partes, desde que permitido por quem esteja na tribuna e que não tumultue a sessão. Olha para mim aqui. Pode acontecer nesse caso, por exemplo, assim, ó, a acusação está falando e acabou que tem algum errinho aí. Aí o, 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 o promotor fala assim, doutor, é, presidente, só uma parte aqui. Ou então, pela ordem. Pô, oh, não, é, só queria retificar aí a defesa, que ela está falando isso, mas aconteceu no domingo e não na segunda-feira, somente isso. Ah, ok, continue com a palavra defesa. Ou seja, são os apartes, mas lembrando, acima de tudo, que não pode perder seu raciocínio. Não pode ter o que? Tumultuar a sessão. Continua comigo. Concluídos os debates e decidida qualquer questão de ordem levantada pelas partes... O conselho passará a deliberar, podendo qualquer dos juízes militares pedir ao juiz esclarecimento sobre questões de direito que se relacionem com fato sujeito ao julgamento. Os esclarecimentos do juiz togado devem se limitar às questões de direito nas quais esses são o quê? São leigos, os juízes militares são leigos. Mas não sobre o convencimento do juiz de direito. Vota em primeiro lugar o presidente, depois os juízes militares da ordem inversa de hierarquia. Olha para mim. Votou o juiz togado. Depois vota o juiz militar mais moderno. Depois o segundo mais moderno. Depois o terceiro, depois o mais antigo. Por que, que começa na ordem inversa da hierarquia? Porque se começar do mais antigo, os mais modernos talvez vão seguir sempre o mais antigo, para que não haja uma pressão moral do mais antigo em relação ao mais moderno, começa-se o voto pelo juiz militar mais moderno. Claro, depois do juiz togado. Beleza, tranquilo. Por isso que é a ordem inversa da hierarquia. Continua comigo, olha lá. A fase de votação não se interromperá por motivo estranho ao processo, salvo moléstia de algum dos juízes, em que será transferida para dia designado na ocasião. A sentença. Aí vamos lá, olha para mim. Você vai ver o seguinte: então, vai depois dos debates. Depois está tudo sanado. Teve as questões aí de direito que o juiz Togado sanou, as dúvidas, aí vamos para proferir os votos. O juiz Togado vai lá e fala, eu sou a favor da. eu voto pela acusação. Aí vamos para o juiz militar tá mais moderno e assim por diante até o juiz mais antigo. Feito isso, verificou se ele foi condenado ou não. Tem a questão da lavratura da sentença. Confecção da sentença. Olha para a tela e veja os detalhes. A sentença será redigida pelo juiz togado, ainda que discorde dos seus fundamentos ou da sua conclusão. Olha para mim. Pode ser que ele condene e os quatro juízes absolvam, mas mesmo assim ele tem que fazer a sentença. Continua comigo. Podendo, entretanto, justificar o seu voto, se vencido no todo ou em parte. Após a assinatura, o mesmo poderá fazer cada um dos juízes militares. Olha para mim. Pode acontecer que quatro juízes, o togado e três juízes militares condenem e um juiz militar absolva. Esse juiz que absolveu, ele pode fazer o seu voto e colocar na sentença, tá bom? Continua comigo na tela aí, olha lá. Não pode o juiz togado mandar que o juiz militar integrante do conselho Redige a decisão do colegiado. Inclusive, está aqui ó, um julgado do STM que diz isso de um HC. Se houver várias causas para absorção, serão todas mencionadas, prevalecendo na omissão do CPPM a mais favorável ao acusado. Caso a sentença ou decisão não seja lida na sessão em que se proclamar o resultado do julgamento, será pelo juiz. Em, em pública audiência dentro do prazo de oito dias. E dela ficarão, desde logo, intimados, representando o MP, o réu e seu defensor se presentes. Olha para mim. Como eu falava com você, pode acontecer de julgamentos gigantescos, de durar dias. Então, o que acontece? Pode acontecer das pessoas proferirem os votos, e aí depois o juiz fala o seguinte, olha, eu vou marcar, para daqui cinco dias vocês virem aqui e eu só vou o que? Proferir a sentença. Pode acontecer? Pode, mas o usual é fazer logo no mesmo dia. Dá-se um tempo aí de meia hora, uma hora, o juiz rapidamente faz a sentença e aí na mesma audiência de julgamento ele já profere a sentença. Isso é muito importante porque é caso da questão de, de prescrição. Por isso que tem que ter no máximo oito dias a, a proferimento da da sentença, tá bom? Continua comigo aí, olha para você ver. Caso é, é o marco interruptivo da prescrição da pretensão punitiva se, se dará com a leitura da sentença condenatória. Por isso que é importante verificar quando é que vai ser lida a sentença após o julgamento. E aí eu te digo, olha aqui o processo. Nós falamos desde o oferecimento da denúncia. Até a sentença. Vejam comigo que esses três blocos são cheios de detalhes e esses detalhes é que podem cair na sua prova. Fica ligado nisso. Por último, eu deixo aqui umas últimas observações. Olha lá, o rito na qual é esse procedimento, esse rito processual aqui que a gente está fazendo. Ele é uma exceção, porque a gente analisa o que? O autor que cometeu o crime militar para ser ou o Conselho Permanente de Justiça e Praça ou Conselho Especial de Justiça. É uma exceção, porque olha para mim, no direito penal comum, no direito processual penal comum, a gente não analisa o autor do crime, a gente analisa o que? A quantidade de pena do crime. Do tipo penal, não é verdade? Por isso que eu falo que esse rito aqui no processo penal militar é uma exceção. Vamos para o próximo. Não existe divisão de processo comum, procedimento ordinário, procedimento sumário e procedimento sumaríssimo no Código de Processo Penal Militar. Há apenas o processo ordinário. Veja que esse rito não tem relação com a pena combinada. E é importante você notar, ó. Não existe no, no processo ordinário do Código de Processo Penal Militar defesa prévia, absolvição sumária, tribunal do júri e nem tampouco os institutos previstos na Lei 9099, porque não se aplica. Vejam vocês ó, que os atos probatórios em que é necessária a presença do Conselho de Justiça, a sessão acontece com a maioria dos membros. Olha para mim. A única exceção é a sessão de julgamento que todos têm que comparecer. Mas os atos probatórios podem ser, podem ocorrer as sessões sem que ao menos tenham quantos juízes? Três, o presidente e dois juízes militares. Continua comigo aí. As testemunhas de defesa poderão ser indicadas em qualquer fase da exceção criminal, como eu falava, desde que não seja excedido o prazo de... Cinco dias após a inscrição da última testemunha de acusação. Olha lá! No direito processual penal militar, o Ministério Público Militar deve apresentar alegações escritas para delimitar a imputação em juízo, indica as provas com que pretende lastrear a acusação e evita surpresas no julgamento. Agora, para o réu, essas alegações não precisam ser obrigatórios, por isso que é uma faculdade. Preste atenção nesse último que saiu até no informativo do STM. Olha lá, do STF. O acusado ficará à disposição exclusiva da Justiça Militar, não podendo ser transferido ou removido para fora da sede da auditoria até a sentença final, salvo motivo relevante que será apreciado pelo auditor, após comunicação da autoridade militar. Olha para mim aqui. o que, que acontece? Pode ter situações em que o militar das Forças Armadas está trabalhando aqui, aqui no Distrito Federal, está lotado aqui e porventura seja transferido para o Amazonas, por exemplo. Veja, olha o translado que ele tem que fazer: pagar diária, pagar passagem aérea, para que não ocorra isso. Do momento em que ele foi o que? Foi recebido a denúncia, ele é réu. Ele vai ficar aqui em Brasília até a sentença final, porque senão nós temos essas situações e já aconteceram casos que ele foi transferido, e aí o que acontece? Aí o processo demora, aí tem gastos. Aí, por exemplo, na situação, na organização militar, não tem como bancar esses translados, por isso que teve a decisão do STF, inclusive uma decisão que foi alvo de o que? Alvo de publicação no informativo do STF. Então, presta atenção, vamos ler de novo o último aí. Ó. O acusado ficará à disposição exclusiva da Justiça Militar, não podendo ser transferido ou removido para fora da sede da auditoria, até a sentença final. Salvo o motivo relevante, que será apreciado pelo auditor após comunicação da autoridade militar. Isso está contido aonde? No informativo M54 do STF. Tranquilo? Acabei agora processo ordinário. Olha para mim aqui. Na próxima aula, no próximo vídeo, nós falaremos sobre o que? Os processos especiais, tanto do crime de decepção como do crime de insubmissão. Tranquilos? Tudo beleza por aí? Então tá bom. Vá tomar água. Vá tomar um café, vai no banheiro, porque daqui a pouco a gente vem com força total. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Fui! E aí, pessoal, tudo bem? Tudo certo? Terminamos aqui, tá? Terminamos aqui hoje a gravação. Espero que vocês tenham gostado desses três blocos. Acabamos o processo ordinário. No, na próxima gravação, que deve ser na próxima quinta-feira, nós vamos fazer o processo tanto de deserção como em submissão. Deve ser nesse mesmo horário, de 8 às 9. Não percam. Muito importante. O Alencastro está me fazendo a pergunta aqui, ó, se o reconhecimento pode ser feito na fase de inquérito. Pode, sem problema nenhum. O reconhecimento ser feito na fase de inquérito e pode ser o que revisado, refeito na fase do processo mesmo no processo judicial. Tranquilo, gente. Um grande abraço a todos. Espero que tenham gostado. A aula provavelmente deve subir para a plataforma de hoje para amanhã já vai estar tá lá. Tá bom? Aí vai ficar os slides e aí demora um pouco só da gravação. Fiquem com Deus. É um grande prestígio ter vocês aqui assistindo aula com a gente. E digo para vocês, na, no sábado, provavelmente, eu acho que 9h40, estarei fazendo uma revisão para o CFO PM do Piauí. Fica ligado com isso. Um grande abraço. Até mais.